Fala galera, quem fala é o Peck, começando aqui mais um vídeo de Minecraft junto com o moço Mike Fala galera, como vai? Junto com o Peck, mais um vídeo E galera, dessa vez jogamos Build Battle em dupla galera, e o tema foi Bedroom, que no caso é quarto E eu e o Mike refizemos os nossos quartos no Minecraft moço, e a gente respondeu uma pergunta que muita gente pergunta Mike, você realmente mora em um banheiro moço? Aí que tá galera, pra vocês descobrir a resposta, vai ter que ver esse vídeo hein Sim, Sim. então bora pro vídeo moço Bora vídeo, galera. Se você gosta do Bildão, já deixa aquele joinha lá e bora! Bora! Uhum. Chega a tremer o joinha e bora! Começou então, moço. O nosso tema é Bedroom, que em caso é em português significa quarto, Mike. Então vamos refazer então o nosso quarto no Minecraft? Eu acho que é uma boa ideia, moço. Pra galera conhecer como é o nosso quarto, vamos refazer aqui no buildão. Vamos lá então, galera. Ó, lembrando, a gente não vai fazer simplesmente um quarto aleatório, a gente vai tentar refazer o nosso quarto que a gente tá nesse exato momento é, no Minecraft. É O que é uma coisa bem interessante, Mike, porque muita gente sempre pergunta, Peck, Mike, como é o quarto de vocês e tudo mais a gente é agora, né? ver agora, como que é o nosso quarto, vamos vou fazer uma divisão aqui pra não, não passar um do outro, tá? Okay. Faz esse lado, esse é o quarto, eu faço aqui o meu quarto, pode ser? Pode ser. Quando eu falo que a gente sempre grava, galera, eu quis dizer o seguinte, a gente sempre grava, Mike, no nosso quarto, mas a galera nunca viu o nosso quarto, entendeu? Isso que eu quis dizer. Então Sim. vai ser uma coisa legal tentar refazer ele, recriar ele aqui, galera. Então, ó, o Mike fez aqui uma divisão, no caso de um lado é o Peck, do outro lado é o Mike. Vamos então ver quem faz o quarto mais legal e quem faz o quarto mais fiel ao quarto que realmente é. Hum, Rapaz, hein, na, na vida real Ó, meu quarto, vocês já sabem Vocês sabem que eu moro dentro do banheiro, vocês vão entender porque eu moro dentro do banheiro agora Olha, olha é, uma, é uma, sinceramente uma dúvida que, que eu sempre tive Então eu vou fazer um vlog, hein, porque eu moro dentro do banheiro, hein um Eu vlog, acho que o título assim? desse vídeo, galera, vai ser Por que o Mike mora em um banheiro, porque <laughs> eu, eu, Sinceramente, vê um vídeo com o Facecam, galera Se vocês vêm só Minecraft Provavelmente vocês nunca devem, não devem estar entendendo isso Mas vocês vão ver um vídeo que tem Facecam O Mike mora no banheiro mesmo Filho, no banheiro não, né num, num... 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 reino, né? Tô zoando. Oh, num reino, hein, oh, Isso é estranho, hein. Vamos falar cara, não mora no banheiro, mora num reino, hein. Ô, oh, o meu... Nossa, eu já fiz a planta do meu aqui, ó. Meu quarto é bem grande. Ah, amigo, meu quarto... Meu, meu quarto não é grande, não. É que tá, meu quarto é... Estratégico? É estratégico. Oi, oh, é estratégico, não bonito, hein, meu um quarto. Não, não bonito nem... Eu acho que ainda não vai ganhar com nosso quarto, hein, enfim. Quer ganhar, não. Quer, quer, galera, quer ganhar, não. Quer, quer ensinar, não. Quer mostrar pra vocês... Como, como que como, funciona como a eu vivo Como eu vivo. Sim, enfim, ó. Deixa eu ver. Olha, eu tô aí fazendo a tá... minha cadeira, galera. É que tá. Eu, eu tenho um problema com a minha cadeira, hein? O Mike já viu. Seu, seu quarto ser é desse tamanho, o meu é sem miniatura aqui, hein? Nossa, eu fiquei triste. Então a gente não tá seguindo o padrão aqui que um. Que um não, tá fim. Um segue o padrão do coração que tiver seguido. Não faz muito sentido nisso, você sabe, né? Faz, ó. O meu quarto. Nossa, você tá ficando bonita aqui, hein? Tá ficando legal, hein? Vamos ver então como que vai ficar as proporções. Pela primeira vez, Mike, a gente vai seguir realmente como o Bildon deve ser, né? Um lado fazendo a. Ô, oh, minha cadeira ficou bonita, hein? Oh, eu não sabia que minha cadeira ia ficar tão boa, hein? Sinceramente. Ô, oh, seu caderno é assim, não, hein? Você perdoa? Ah, mas. Ah, e seu quarto não é branco? O chão é branco, sim. Ah, Mike, vamos amor Ah, de Deus, o hein? chão não é branco, não? Qual que é o chão então? Nunca sei, nunca fui aí. Vamos lá, Mike. Continuar construindo, mas a gente tem 4 minutos, moço. Será que vai dar tempo? Oh, não vai dar tempo, hein? 4 minutos dá tempo de fazer mil coisas. Ah, mas é que tá, uma dessas mil coisas não tá na lista pra fazer um quarto, hein? Eu já tô dizendo aqui, só falta os móveis e a parede aqui, ó. Olha a velocidade do rei aqui, ó. Então vamos lá, então o, o, o senhor rei, acelera então. Eu tô acelerando, Mike. o que que é? Que é tudo. Peraí, não, né? Se não, hein? fiz um detalhe errado aqui, hein? É aqui, ó. E... isso aqui, que, galera, deixa eu fazer isso aqui hum, Meu Deus, acho que não era tempo, hein Ah, meu, Deus. o que eu falei oh, agora há pouco? Corre na bala, corre na bala Galera, esse aqui é o momento, é o famoso momento Corre na bala, que o Mike acabou de falar pra vocês aí Corre na bala, por quê? Porque tá acabando o tempo A gente não fez absolutamente nada, eu fiz eu sentar numa cadeira Aí que tá, é isso? Não é isso não Meu quarto nem é isso não, não... ou seja, se meu quarto foi eu no meio do nada sentado numa cadeira, fio, eu vou embora Você pode ser que seu quarto é qualquer lugar do, do, do planeta Só né? você pegar uma cadeira Eu acho que isso é uma, uma Facilidade hein, na minha vida, hein Deixa eu ver aqui, enfim, né, quando acaba aqui, né. Ó, três minutos, moço, acho que dá tempo, hein. eu acho que o Better Team é que é muito tempo. Ok, aqui minha janela, vamos começar a meio que moldar aqui, galera. Minha janela é aqui, ó. Ó, galera, eu tô... Tô... Eu tô... Ô, galera o meu não tá ficando legal. Uh! Acho que a galera já viu tanto o quarto do Peck quanto do Mike, mas o meu tem uma mesa aqui do lado, tem o meu armário e tudo mais. Isso é uma coisa que eu sempre quis ter no meu quarto, eu nunca tive, moço. O quê? TV. Eu nunca tive uma TV e eu sempre quis ter uma TV. Eu, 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 eu achava muito legal quando eu ia posar na casa de amigo e o meu amigo, tipo, tinha TV no quarto e a gente ia dormir, e a gente ligava na Globo. Pra, porque não tinha TV a cabra, Ver filme, essas eu, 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 eu coisas? Eu ficava falando. Vocês devem ter uma TV, hein? Eu tenho a TV no meu quarto, você não perdoa? Eu, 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 eu perdoo, hein? Eu, eu achava legal, hein? Achava... Pra, pra finalizar, Mike, se o cara. Pra, pra eu achar mais legal ainda, sabe o que ele devia ter? O que ele devia ter? Um videogame. Se ele tivesse uma TV um videogame, eu, eu sei pra mim, aquele cara era o um, um meu herói. Eu, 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 eu. Oh, acho que eu sou o seu herói que eu tenho, hein? Oh, não é não, hein? Me, me perdoem. Oh, olha aqui, moço ficando igualzinho, moço! Oh, olha só! oh não tá igualzinho, hein? Peraí, ah, aqui, tá. aqui oh. é seu computador, né? Onde Mas eu tô tem aqui, um né? um pilar aqui, ó. Meu, meu quarto é meio estranho. então um pilar aqui tem pra suportar a casa. Se não tivesse, ia cair isso tudo na minha cabeça. Ó, então, oh, o meu desenho tá ficando muito ruim, moço. Me perdoa. O meu tá ficando legal, hein? Quartos, se eu pegar o de quarto, tem colocar minha TV. Nossa, o meu, o meu, o meu não tá ficando. Ah. Pera aí, galera, pra, pra ficar de jeito Isso. melhor, eu vou fazer o computador. Porque se eu fizer aqui meu armário, não vai ficar muito bom e a galera não vai dar uma nota muito boa. Mas se eu arriscar aqui, talvez uma. uma. um, um computador aqui, talvez a galera fale assim, é. Ah. Tô com... Pô, tá vamos, bom, matar, né? né? Tá bom, né? Vamos voltar nesse cara aí. Né? vamos votar, tá bom. Aqui. Não, tá, não tá uma merda, mas, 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 mas. Enfim, né? Aí o cara vai falar assim, né? Então vamos, vamos tentar obrigar ele a falar isso, né? Nossa! Olha aqui, ó. Eu morarei nesse quarto que eu tô aqui agora. Eu morarei aqui. Agora eu peguei um negócio de madeira, galera. Na verdade você não moraria não, né? Você já mora, né? <laughs> eu já moro, né? Na verdade eu já moro, mas no Minecraft. No Minecraft só ficou bonito também. Meu PC, como a é gente faz um PC no Minecraft? Ficou com um bloco de carvão. Bom, é uma boa, hein? Ó, eu, eu tô aqui, Mike, tentando aqui fazer meu, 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 meu computador, hein? Sei lá. Não... Ah, moço, depois tem que dar uma olhada aqui pra ver se você, se você acha que tá ficando legal, hein? Rapazinho, eu vou ver, mas o meu, o meu tá tão legal assim não, hein? Eu acho, hein? Deixa eu ver. Você acabou de falar que tava super legal? fica legal, hein, é que tá. Tá, não tá, tão, tá tão legal assim igual na vida real, não. Ah, galera, eu acho que na vida real, vou falar assim, já tá porque essa aqui não é uma vida imaginária. Não é tão legal assim, não, hein? Oi, aqui, meu quarto. Tá pronto, hein? Peraí, Temos quadros aqui. Eu tenho uns quadros, aqui, hein? Eu tenho galera, um quadro vou pegar de dois a filmes. fence aqui, galera, pra fazer como se fosse o, o mouse do teclado aqui, ó. O cabo do teclado, hein? Eu faço aqui. Tem dois quadros, mano. Eu tenho um quadro do Poderoso Chefão e do Pop Fiction. Vocês já viram. São dois filmes excelentes, hein, galera bom eu, eu já vi já os dois que você falou Ó, beleza então eu coloquei aqui meu computador daqui do lado do meu computador galera eu teria no caso um armário mas não deu tempo de fazer vamos ver uh, então aqui é seu quarto então né Mike seu seu computador é aqui e você tem um, realmente um banheiro moço olha que da hora sim, sim. olha ficou legal hein? Oh, ficou realmente parece tem esse pilar mesmo aqui os olha só ficou muito bom né aqui falei pul... fala aí meu quarto é igualzinho eu oh, fiquei feliz ficou hein? Fico legal Ó, a ah galera ah não, hein, galera fiz uma cama e um pé de parede, hein? Isso aqui não é um quarto, não. Esse aqui é uma cama e um pé de parede. Ah, galera, esse aqui é o famoso pup, hein? Vamos ser sinceros não, mesmo. É o da poop, hein? o que, é que isso aqui tem a ver, galera? Nem pra morder. Eu, eu acho que vai salvar o nosso mapa, mas que vai ser você, hein? Olha com é Um gudão, hein, moço. Isso aqui é um good mesmo, hein, galera. Eu gostei da que menina dormindo aqui. Eu gostei do detalhe aqui pro armário, ó. As gavetas, né? Onde ela né? puxa, bem muito legal. Ó, oh, esse aqui é o quê? Eita! Esse aqui ele fez um... Ô, oh, esse aqui ficou legal, hein? Ele... Eu, eu vou dar um good, hein? Eu vou dar um good, galera. Sinceramente, hein? Vou ser sincero. Não tem como o TazerCraft ganhar nessa partida. A gente nunca ganha mesmo, né? A gente nunca ganha mesmo, mas é que tá importante participar. né sim. Você <laughs> desculpa, hein? Eu não gosto de você desculpa, hein? Ah, esse quarto ficou... Eu vou dar um ok, porque... Eu vou dar ok também. Ele ficou sim. legal, mas ele ficou confuso. Parece que começaram a fazer uma, te... uma cama aqui, daí é, depois abandonar o né? um negócio ali, ó, esse aqui... Esse aqui é um ventilador? Não, é uma luminária. Ó, oh, isso aqui me perdoa, eu vou dar um ok também. Um ok pro Puppen. É, um ok Podia pro Puppen. Um... É, eu, um eu não, não ia caber nessa cama, não. Isso aqui é uma cadeira pra mim, hein? É, velho. Olha, isso aqui ficou... Uai, ficou parecido, hein? Acho que copiaram, hein? Deixa eu ver essa vizinha aqui. Né? Eu vizinho que eu copiou o mesmo Ok, também, aqui, não gostei tanto, não. Eu também não gostei muito, não, sei lá, mas eu, enfim, vamos ver. Agora é o nosso, galera. Oh, eu fiz isso, aqui, é o piseu aqui o computador hein? sentado ali e também tem um quarto do Mike. Eu achei bem legal e realmente parece com o um quarto do Mike mesmo. É, o banco que a gente tem aqui na Facebook é sempre isso aqui é parecido mesmo, hein, moço. Sei, galera, um dia eu vou mostrar pra vocês, hein? Um dia eu vou mostrar pra vocês. Você deveria mostrar e explicar. aí, Mike, você realmente tem um banheiro no seu quarto, né? Eu tomo um banho no meu quarto que eu faço necessidades lá e tomo banho. A, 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 ainda bem, né? Eu achei que na, na rua não era, né? <laughs> não, moço, mas um dia, um dia você vai ver, um dia você vai ver. É, Um dia vai. Ver, mas peraí, por que você não tem uma porta dividida no seu banheiro? Tipo, uma porta como todo mundo tem, sabe? É que tá né? Designer europeu, eu tô zoando, mas meu banheiro tem uma parede de vidro que divide onde eu faço as necessidades e eu não tomo banho. Que no caso é o que faz parecer tanto como um banheiro, a gente né? Tem que, meu, meu banheiro tem duas portas, uma que dá acesso pro vaso <laughs> e outra que dá acesso ao chuveiro. Oh, é uma confusão, uma confusão. Mas, mas por, é por isso que confunde todo mundo, né? Ó, até agora, galera, sinceramente, eu só dei good, hein? Good, good, ok, ok, ok. Ah, esse aqui eu vou dar um poop. Ah, esse não aqui eu sei. vou dar um público, galera, porque pra, eu, eu, sinceramente eu não sentia onde tava, né? Vamos ver, olha a gente ficou em segundo, Mike ficou em segundo e Foi bom, hein? Eu tava com expectativa baixa, hein? Eu também tava, eu tava falando agora há pouco a gente não ia nem chegar perto de ganhar, galera. E o ah, mapa que ganhou poxa. foi esse aqui, hein? Foi o que a gente mais gostou. Nós quase ganhamos também ali, hein? Você viu, você vai ver, hein? Foi, foi 92, pouco... 99, 92, 95, eu não vi lá, mas foi bem do ladinho, né, mais Colado, né? Mas e que tá, galera? Esse episódio vocês conheceram meu quarto, como é que funciona? Afinal, no meu quarto. E como é nossos quartos, né, mano? É sim, eu não expliquei muito bem como que foi meu quarto. Eu não fiz o mesmo estilo com o Mike. Eu deveria ter feito, eu acabei errando nessa parte. Mas eu acho que vocês já viram alguns vlogs do Mike também, nem tanto, mas eu acho que o Mike deve para vocês, hein, galera? Um vídeo aí ele mostrando o quarto dele, explicando por que o banheiro dele fica no mesmo lugar, porque ele ligava no banheiro, <laughs> né? É que tá, galera. Essa é uma pergunta que nem eu sei. Você vai ter que me ajudar nos comentários, hein? Por que eu moro dentro do banheiro? É, então diga aí por que o Mike mora no banheiro? Será que ele tem problema de prisão de vento toda hora e tem que ficar cagando toda hora? Ah, e amiga, é melhor Se fosse isso, hein? Se fosse isso, hein? É, então. Como é que tá, galera. criem um teorias malucas aí nos comentários que eu vou ler e ver as mais engraçadas e vou tweetar sobre elas, hein, galera. Ok, então. Beleza, galera. Então se vocês gostaram desse vídeo de TazerCraft, deixem favorito. Galera, lembrando também de se inscrever no canal. E hoje, galera, tivemos um vídeo bem legal de Chumilebes onde a gente falou sobre os 4 anos do canal, né, moço? Sim, galera. O vídeo ficou bem legal. Vejo lá também. Mas é isso. O vídeo ficou aqui. Caso gostado, dê aquele joinha. Se inscreva no canal e até mais. Tchau, tchau.